Voz Diplomática recebe hoje com muita honra o excelentíssimo senhor embaixador Akira Yamada. Eu sei que o senhor tem uma grande experiência, foi embaixador no México, agora embaixador plenipotenciário aqui no Brasil, representando Sua Majestade e o povo japonês, esse país de tanta cultura. E o senhor tem uma experiência também diplomática particularmente interessante, porque foi o diretor da Divisão da América Latina, no Ministério das Relações Exteriores em Tóquio, e também uma grande experiência em outros países, Espanha, Iraque, entre outros, Estados Unidos da América, não é? Então, embaixador, nós vamos começar a nossa conversa falando sobre a importância das relações bilaterais Brasil-Japão e, nesse ano, que a gente pode lembrar a história de um navio cheio de imigrantes japoneses. Fale um pouquinho dessa história para a gente, embaixador. Exatamente. Este ano é 110 aniversário da imigração japonesa no Brasil. E graças a tendo como uma pano de fundo a grande contribuição da imigração japonesa, o Nippo Brasileiros, a desenvolvimento do Brasil, temos agora Brasil e o Japão, temos uma relação excelente de cooperação e amizade. E também Japão e o Brasil temos muitos projetos importantes de cooperação, e, por exemplo, produzir o projeto de desenvolvimento Cerrado, projeto muito sucesso. Importante. E temos muitos projetos de cooperação com os que contribuímos muito ao desenvolvimento do Brasil. Este ano, 110 aniversário da imigração japonesa, em julho, este mês, Sua Alteza Imperial Princesa Mako vai visitar o Brasil e vai visitar várias cidades do Brasil. E temos vários eventos comemorativos para festejar 110 aniversário da imigração japonesa no Brasil. Que beleza, 110 anos. 110 anos. E quero fortalecer ainda mais nossa relação, nossa amizade, né? Não somente com a comunidade nipo-brasileira, sino também relações entre Japão e o Brasil, em muitas coisas, muitos campos. Agora, Japão e o Brasil somos parceiros muito importantes, não somente no contexto bilateral, sino também nos campos ou foros internacionais. Como uma verdadeira parceria estratégica. Sim, parceria estratégica. E também o Japão e o Brasil compartilhamos valores comuns, como democracia, respeito de direitos humanos, Estado de Direito, etc. E ainda mais, temos muitos espaços para desenvolver nossa cooperação, nossa amizade, nossas relações. Que bom, embaixador. E, inclusive, no cenário internacional, Japão, Alemanha, Brasil e Índia, o famoso G4, não é? Sim. O senhor podia falar um pouquinho do trabalho desse grupo para conseguir um lugar no Conselho de Segurança, não é verdade? Sim. É muito importante reformar as Nações Unidas e, sobretudo, a reforma do Conselho de Segurança é muito importante. Agora, países importantes como Brasil, Japão, Alemanha, Índia, devemos ser membro do Conselho de Trabalho, claro, para que Nações Unidas possa contribuir ainda mais pela paz da comunidade internacional e desenvolvimento e prosperidade da comunidade internacional. Então, refletir um mundo novo, né, embaixador? Sim. Porque o outro grupo é um grupo pós-guerra. Já se passaram muitos anos. Sim, né? Exatamente. E agora temos que mudar, reformar as Nações Unidas de acordo com a nova sociedade, a nova comunidade internacional. E é um trabalho árduo, porque alguns do Conselho de Segurança, que tem o poder do veto, não é? Mudou, não é mais só Estados Unidos, Rússia, China, o Reino Unido e França.
Ou seja, o mundo hoje mudou bastante. Então, essa reforma é, sem dúvida, urgente. Mas no caso das relações nipo-brasileiras, nós temos ainda uma parceria econômica. O Japão é um parceiro muito importante do Brasil, não é? O senhor podia mostrar os setores, por exemplo, a própria nossa televisão, não é? O senhor podia explicar isso? O sistema a televisão digital nipo-brasileiro também é um projeto muito importante, que tanto o Japão como o Brasil participamos. E agora os dois países estamos divulgando este sistema, não somente os países de Sudamérica, mas também outros países do mundo. É uma cooperação muito importante porque os dois países têm contribuído muito para desenvolver este sistema e divulgar este sistema. Agora, o Japão também é um país muito avançado na nanotecnologia. Uhum. E na indústria naval também nós tínhamos, e aí sim, era uma parceria muito importante, que agora na luta contra a corrupção no Brasil, e queria dar os parabéns ao senhor, que o grupo japonês, praticamente essa parceria não pôde ser levada à frente, mas o Japão não aceitou a corrupção. Ah, sim. De 2012-2013, estrangeiros japoneses investiram muito na indústria de construção naval, mas por a influência da investigação Lava Jato, as empresas brasileiras não podem receber o crédito dos bancos brasileiros. Então, as empresas japonesas tiveram que desistir do projeto. Apesar de que as empresas japonesas não têm se envolvido em qualquer escândalo de corrupção, despeito do projeto foi muito lamentável. Espero que o meio ambiente de negócio no Brasil seja transparente e estável. Eu acho que tem muitas oportunidades ou possibilidades de desenvolver vários negócios, projetos importantes em muitos campos, não somente na construção naval, em outros campos também. Outros campos também, né? Pois é. E isso, embaixador, é boa a sua lembrança, porque nós também no Brasil estamos interessados, não é, de apoiar as autoridades que querem lutar contra a corrupção, e o povo também está indignado, ou seja, existe um clima nacional já contra a corrupção, e nas relações internacionais é uma prova de como a corrupção atrapalha os negócios, não é? Mas vamos continuar no próximo bloco, porque nós temos muito o que falar. Sim. Tá?